Tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem? Espero muito que com vocês também estejam tudo ótimo. Como vocês estão vendo aí no título, hoje estou aqui para ensinar para vocês um gelzinho maravilhoso. O resultado deles já são estes aqui nos meus cabelos, nem eu mesmo acreditei, tá? A mandioca, tudo que é de mandioca é maravilhoso para os nossos cabelos. E a mandioca tem carboidratos, tem várias coisas que eu irei deixar aí na descrição do vídeo para vocês saberem. Então, quem usa produtos de mandioca sabe que mandioca é maravilhoso para cabelos cacheados, cabelos crespos e ressecados. Eu super amei, super indico esse gel. Eu vou fazer outros gelzinhos aí para nós estarmos usando juntos. Então, se você não é inscrito no canal, eu já peço para vocês se inscreverem aí, ativarem as notificações, tá bom? Deixar o seu like aí para que outros amigos de vocês possam também ver os vídeos que virão, né? E compartilhe com amigos. Então hoje eu vou mostrar para vocês, ó. O gel é esse, fica branquinho, ele lembra até mesmo os de maisena, né? Então já adianto para vocês, não fica um cheiro, tá? E preparem do jeito que eu vou ensinar a vocês para não ficar nenhum pozinho branco nos cabelos e ficar do jeito que estão os meus aqui. Vou demonstrar para vocês a consistência do produto. Pra não colocar a mão lá dentro, tá? Vou mostrar pra vocês aqui a consistência, tá? Ó. A consistência tem que ser essa, quase uma aguinha. Tá bom? Pra não estragar, vou passar aqui no meu cabelo novamente. Então, a consistência tem que ficar da maneira que eu mostrei pra vocês. E não se esqueçam de estar armazenando na geladeira durante 5 dias. Então não façam muito, tá? Façam um pouquinho, que dê para umas 2 vezes, como eu fiz, tá? E se sobrar o restante, vocês descartam e façam nova receitinha. Então fique aí, vamos para o passo a passo. Espero muito que vocês gostem. Eu vou ficando por aqui, me despedindo de vocês, deixando beijinhos. Até! Receitinha nós iremos utilizar. É uma colher de sopa, tá? Dessas grandes aqui, ó, de tapioca. Então, eu vou passar rapidinho os benefícios da tapioca para vocês, tá? A tapioca ela vem da mandioca, né? Nós sabemos disso, da macaxeira, aipim. Em vários locais tem nomes diferenciados. Ela é rica em vitamina A, tá? Em sais minerais, é cálcio, é carboidratos. Ela é tudo de maravilhoso para os nossos cabelos. Tudo que é de mandioca, como eu disse aí, é maravilhoso para os nossos cabelos. Tá? Prestem bem atenção na medida, tá? Para vocês não errarem, para ficar bom. E 200 ml de água. Vou estar mexendo. Aí vocês façam isso antes, tá? Mexam bem antes de levar ao fogo. Iremos utilizar também um óleo que possa ficar no cabelo. Extra virgem, tá? Pode ser um reparador de pontas. Vou estar utilizando este aqui 100% vegetal, ó. Da Muriel. Ele contém o óleo de canola, o óleo de coco e o oliva. Então, eu não vou ficar mostrando para vocês lá no fogo como vai ser. Eu vou fazer o mingauzinho e volto com vocês, tá? Para vocês verem a consistência que irá ficar. Até já. Então, meus amores, ó. A misturinha, ela tem que ficar assim, nessa consistência, ó. Não sei se vai dar para vocês verem. Um mingauzinho, mas não tão grosso e não tão fino. Então vamos lá. Já tá frio, tá bom? Irei colocar nesse frasquinho. Lembrando vocês que só dura até 5 dias na geladeira, tá? Ó. Tem que ficar bem assim, aguadinho, tá? Lembrando vocês que não fica, se vocês fizerem nessa medida certinha, não fica pozinho branco nos cabelos, tá? Super define, super hidrata e super humecta o cabelo aí, por incrível que pareça. Agora, depois de friozinho, iremos colocar uma colher de óleo. Esse vocês não podem esquecer, tá? Lembrando mais uma vez, óleo que possa ficar nos cabelos. Tipo um reparador de pontas, tá? Um óleo que fique aí, que vocês do uso de vocês diário, vamos dizer assim. Coloquei, eu vou tampar. Gente, nem repara minhas unhas que eu nem fiz, tá? Comecei o vídeo com a unha feita, tô fazendo misturinha aqui com a unha sem fazer. Então, vocês vão colocar e sempre que vocês forem utilizar, retire da geladeira
e agite, porque o óleo não se mistura com a água, como nós sabemos. Aí vocês podem estar passando no cabelo lavado. Eu passei de uma maneira aí que vocês irão ver na sequência. Então, eu espero que vocês gostem da misturinha. Não se esqueçam de se inscreverem no canal, tá bom? Ativarem o sininho aí, deixar o seu like, compartilhar o vídeo com amigos. Por quê? Porque eu irei fazer mais gelzinho com vocês e bem diferente deste daqui. Vocês vão amar e volte para me falar, tá bom? Vamos para o nosso passo a passo. Cá estou eu, a luz do dia, aí para vocês verem a maravilha que ficou o resultado do nosso gel de mandioca nos cabelos. Olhem aí. Então, meus amores, tive que pausar o vídeo, o carro do gás passou, por isso que eu não gravo aqui fora quase para vocês. Então, ficou assim os cabelos, ó. Não ficou com pozinho branco, podem ficar tranquilo que não fica, ó. Ficou bem definido, eu só amassei com as mãos, tá aí? Então, o segredo tá na consistência aí que vocês irão fazer. Então, se vocês gostaram, não se esqueça de se inscreverem no canal, ativar as notificações e deixar o seu like aí, que é muito importante para que outras pessoas vejam também o vídeo, tá bom? Eu vou ficando por aqui, deixando beijinhos a todos, ó. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo!